bem-vindos a mais este dia, segundo dia deste encontro organizado pela Direção-Geral de Educação. Muito obrigado a todos pela vossa presença. Muito obrigado por mostrar aquilo de que as escolas são capazes. Porque normalmente nem toda a gente tem a percepção daquilo que se faz nas escolas. E é por isso que este, se mais de tudo não tivesse esta organização, este projeto que tem 4 anos, que é de facto nosso, é algo que é bonito no país, se mais não houvesse, dizia eu, é por isso que bastaria esta possibilidade de aglutinar, como vemos aqui hoje, criancinhas, pessoas mais adultas, avós como eu, em torno deste projeto. Por isso tudo, pela possibilidade de mostrarmos às comunidades, à sociedade, aquilo que se faz nas escolas, por isso que tudo, dizia eu, vale a pena, e vou pedir-vos até uma grande salva de palmas para todos, mas muito particularmente aqui para... Amanhã será o terceiro dia. É um projeto, de facto, que foi desenvolvido aqui pela doutora Lídia e pela sua equipa. Portanto, é a ela que nós devemos isto. É para ela e para o seu grupo que a Direção Regional, que aqui represento, endereça os nossos parabéns e o nosso muito obrigado. Extensivo a todos, extensivo às criancinhas, aos seus professores, às escolas, aos diretores das escolas, por se empenharem às câmaras. Se empenharem efetivamente neste projeto que tem, repito, esta grande virtude de mostrar aquilo que se faz dentro das escolas, que não são efetivamente imóveis fechados à sociedade. A escola não é isso que se pretende. A escola pretende envolver toda a sociedade e terá tanto mais sucesso quanto melhor conseguir. Este é o primeiro passo. E então, muito obrigado, então, aqui a doutora Lídia e à sua equipa. Muito obrigado a todos por vossa presença. Eu e a minha equipa, mesmo que trabalhássemos muito, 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 nada poderíamos fazer sem a outra equipa com a qual estamos a trabalhar desde janeiro, uma equipa que envolve perto de 100 professores, em que estamos a trabalhar em rede, em formação de contexto de trabalho e em que imaginámos desde janeiro este encontro que hoje está a ser realidade. Claro que nós, equipa, vocês, professores, também não poderíamos fazer nada sem os outros que aqui estão connosco, os alunos. E é a eles também que eu agradeço o meu muito, muito obrigada por estarem aqui. E essencialmente também quero dar um grande abraço ao Centro Dia, que está aqui já connosco, a vocês por partilharem connosco a vossa vida e a vossa grande experiência. Obrigada. Estou
Veja tudo, graças a Deus. E aprende com as coisas a sua lição de sinceridade. E diz assim: é preciso saber olhar. E pode ser em qualquer idade. Ingênuo como as crianças, entusiasta como os adolescentes e profundo como os homens feitos. E levanta uma pedra escura e áspera para mostrar uma flor que está por trás. E perde tempo, ganha tempo, a namorar uma ovelha. E comove-se com coisas de nada. Um pássaro que canta, uma mulher bonita que passou, uma menina que lhe sorriu, um pai que olhou desvanecido para o filho. Um bocadinho de sol, depois de um dia chuvoso. E acha que tudo é importante. E pega no braço dos homens que estavam tristes. E vai passear com eles para o jardim. E reparou que os homens estavam tristes. E escreveu uns versos que começam desta maneira: o segredo é amar. Sebastião da Gama. E é com as palavras de Sebastião da Gama e com a tuna dos avós e dos netos que nós queremos lançar um desafio, que é um movimento que se chama Diálogos. Um movimento que
pretende ser intergeracional e que pretende lançar uma ação que é um combate à solidão. Um combate à solidão e é um desafio que propomos a todas as escolas do Algarve para que, em conjunto, façamos o que fizeram aqui hoje no início. Uma relação, um diálogo intergeracional, com duas propostas muito concretas, com estes exemplos de trabalho que temos durante estes 3 dias, mais outros exemplos que vamos ver a seguir, lançar estas propostas às escolas e, durante o próximo ano letivo, inserido no plano anual de atividades, fazermos 2 grandes atividades em conjunto. Um inverno, em casa, um Natal solidário. No verão, na rua, um passeio e piquenique solidário. Porque é isso que resta desta nossa aprendizagem de vida. É este relacionamento. E é este desafio que vos pretendemos lançar. Nós queremos. E vocês, que tal? Querem? Ah, sim. Ok. Obrigada. Acho que vale a pena perguntar-vos aos mais pequeninos se gostaram. Eu sei que não vale a pena, porque eu sei que vocês vão responder sim. E também sei que a partir de hoje vocês vão estar mais entusiasmados nas vossas escolas e vão até tentar trazer para esta causa os vossos colegas, mostrar-lhes que afinal a escola é isto mesmo. E diria, para terminar, aquilo que nós sabemos, a riqueza de uma comunidade está na grandeza das suas gentes. Isto é o impacto. Uma salva de palmas para todos e para a organização. Meus amigos, desculpem lá, não sei se repararam, os autocarros chegaram um bocado mais atrasados. Não tivemos tempo de organizar as coisas lá fora. Vamos fazer agora um breve intervalo para que nos organizemos, montem as demonstrações, só de 5 minutos e depois vamos...